Bom dia, gente. Mais um dia aqui. E hoje eu vou gravar pra vocês o primeiro Daily Vlog do canal. Entendeu? Então não repara meu cabelo horrível, essa minha cara amassada de sono. E comenta aqui se você quer mais vídeos como esse. É o primeiro Daily Vlog do canal. E espero que vocês gostem. E vambora que a gente tem que ir no mercado comprar algumas coisas que tá faltando. E é isso, não posso demorar muito. Gente, mas eu tô com espinho. E é isso. Vambora, chamar Ismael, porque ele também não gosta muito de ir no mercado. Ei, vamos no mercado. Sozinha. E sozinha nada. Anda logo, garoto. Não, tem livro lá no restaurante. Tá. E esse seu cabelo? Não vai assim mesmo. Vira aqui, pessoal, ver como é que você tá estiloso na quarentena. E minha nega? Quer ir no mercado, neguinha? Ai, meu Deus, essa petinha é minha nega. Molhar o espelho todo. Sei se passaria vai adiantar. Tá molhando o espelho só não, tá molhando o banheiro todo. Tentando dar o jeito no cabelo, para não ter Cabelo desse que. tamanho, quando precisar cortar, tentar dar um jeito, né? Então, gel aqui, ó. Gel Gel cola. é. Gel dura quase um ano com esse gel aqui, ó. Quase 20 litros de gel. Tava fazendo uma super produção para ele no mercado. Eu não vou dar um jeito aqui, ó. Uma costelinha aqui, ó. Veja a situação do espelho de água. E é isso aí. Vocês estão vendo como está o estado da pia. Veja com o maior cabelão. Tira esse negócio aí todo, cara. Não, isso daqui eu vou deixar crescer. Ficar do tamanho do cabelo. Ficar cacheado. Nossa, vai ficar bonito, hein? Depois de ficar cacheadinho, vai ficar maneiro. É assim, eu espero, né? Porque agora não tá bom. Não tá quase Olha isso com aqui, gente. palha. Se vocês acham isso aqui bonito, comenta aí. Porque Quase não tem palha. quase não tem cabelo, né? Olha lá, aqui tá liso o cabelo. Pra quem ainda tem alguma dúvida, eu tô aqui pronta, esperando Ismael. Cara, a gente vai de máscara. Precisa nem fazer a barba. Pra ir no mercado, não, né? Pegou o cartão? E neguinha, neguinha tá aí dentro. Encheu o pneu pra Vamos pegar nosso carro agora. Vamos levar a bicicleta também pra deixar ali pra encher o pneu. Ah, você vai de bicicleta ou vai sentado na moto empurrando? buraco, né? Não, vou sentado e arrastando. Você já fez isso alguma vez? Cara, só devagar. Então bora. Mas é quinta, hoje é terça-feira, não tem nem Sai, como. tem que comprar um Meu Deus, negócio. tá aí? Tá, só que tem que ir com jeito pra roda não entrar aqui, ó. É, se entrar. Caraca, a chave da moto! Então vai buscar. Poxa, meu! Pode ir lá buscar. Por quê? Vai lá você! Não, vai lá Vai, segura o bicicleta. Um ano depois, Ismael conseguindo trazer a bicicleta para encher o pneu. Graças a Deus. Voltando para casa para levar a bicicleta. E depois partiu e no mercado. Chegamos aqui no mercado, galera. E o meu cabelo tá horrível por causa do capacete. Mas enfim. Eu esqueci minha lista, mas achei uma aqui, ó. Pega essa lista aí, não, pra gente comprar.
Tchau. Cara, hoje é uma terça-feira e o mercado tá assim, que não tá cabendo gente mais. Poxa vida, a gente vai mofar aqui nessa fila. Vamos levar leite. Vamos ver aqui. Pasta de dente, né? Sempre é bom. Ai. Aqui, esmalte, caiu. Deixa no chão. Ó. Deixa no chão. Deixa no chão. Calma aí, não acabei? Pô, tá da hora. Nunca vi, cara. Agora que o povo tá em casa, o mercado, nunca vi esse mercado tão lotado como nesse período de quarentena que eu tô vendo. Pois é, e a gente... Chapado de gente. A gente nem consegue comprar, cara. Toda hora alguém quer passar aqui. Deixa. Deixa eu pegar sabonete. E uma manteiga aqui pra encerrar. E pronto, porque o Ismael já me lembrou que a gente não tá fazendo compra. É. Já pegamos aqui, ó, só o que a gente precisa. E bora. Quebrar pra mim? O Ismael vai pegar umas batatas aqui. Ismael decidiu levar a tangerina. Foi buscar o saquinho. Lá. Vamos embora guardar. Ele vai desistir, ó. Eu acho que ele vai desistir de levar. Porque não tá encontrando. Vai desistir de levar porque não tá encontrando? Não vai desistir porque tá filmando. Porque geralmente quando ele não encontra muito boa assim, ele deixa o saco e a gente vai embora. Um suquinho. Vamos levar um presentinho aqui pra neguinha. Com a nossa pretinha. Vamos levar aqui, ó. Só tem desse aqui de frango, porque o de carne é para 7 anos. Então vai ser o de frango mesmo. Levar uns produtinhos de limpeza aqui, né? Não pode faltar. Ai. Esse aqui. Esse aqui. Acabamos? Então vamos embora, que a gente vai ainda no mercado de peixe fazer as compras. O momento que a gente sempre tá cheio de sacola pra carregar aqui na moto. E a gente ainda vai passar na peixaria. Então vamos nos ajeitar aqui e bora. Então, gente, decidimos deixar as sacolas aqui em casa pra voltar lá. E aí a gente comprar o peixe. Como é que a gente ia voltar com essas sacolas todas? Não ia dar. Neguinha doida pra dar uns rolê aqui fora. Vou botar lá pra neguinha não cutucar. Senão ela rasga ali e pega linguiça. Ah, é verdade. Neguinha, ei, tem coronavírus aí, me falou. Pode voltar pra dentro. É, hein? Fazemos o quê? Entra! Agora, neguinha! Segurança em primeiro lugar. Não sei o que o João foi fazer, que tá demorando. Ah, tá. Ele foi lavar as mãos. E vem secando na roupa, ó. Tchau, nega. Até daqui a pouco. E partiu. Toma aqui o cartão. Compramos o camarão aqui, galera, e agora vamos ali na outra peixaria. Essa aqui é melhor que o outro, hein? É, o atendimento aqui é melhor. Meia hora com a cara pra cima, ninguém vem interromper nada. Chegamos aqui, galera, na outra peixaria. E vamos embora fazer nossas compras. O camarão aqui tá mais caro, ó. A gente compra com 25. 25. E é o mesmo do de lá, o grande. Vamos
embora, bebê. Estamos em casa, galera, e agora é hora de levar todas as compras lá pra cima. E é isso. Se você gostou desse vídeo e você quer ver mais vídeos como esse, assim, deixa seu like aí e deixa seu comentário, que aí eu vou saber que você quer ver mais vídeos assim e a gente vai produzir mais, não vamos? Uhum. Uhum, ele disse. E é isso aí, deixa seu like, se inscreve no canal se você não é inscrito e, mais importante de tudo, deixa seu comentário aí pra me saber o que você tá achando desse tipo de vídeo, tá bom? Um beijo no seu coração, fique com Deus e até o próximo vídeo. Tchau! Vamos limpar as compras agora? Não. Não o quê? Não bota essa parte. Por quê? Todo mundo vai achar que a gente é maluco. Todo mundo tá limpando as compras. Quem falou? A gente é maluco mesmo. Qual a diferença?